temos um Repair Café. E porquê? Já vamos explicar. Vou apresentar os convidados. Temos o Rafael Calado. Olá, Rafael. Olá. Bom dia. Bem-vindo ao nosso workshop. O Rafael é o coordenador da Repair Café Lisboa e, por sua vez, também tem os seus convidados. Sim. Peço hoje... que apresentes, por favor. Então, hoje vem o Miguel, vem o Carlos. O Miguel Taveres, o Carlos Marques. E ambos são, também fazem parte do Repair Café. O Repair Café basicamente é um evento feito por voluntários. Uhum. Portanto, nós somos todos voluntários de alguma maneira. E se calhar explicando melhor o que é o Repair Café. Exatamente. O Repair Café é um evento, geralmente mensal. Agora com o Covid, obviamente, tivemos aqui algumas restrições, não conseguimos fazer, fizemos umas edições online. Mas o Repair Café é um evento que se faz basicamente com voluntários. E o que é que os voluntários fazem? Os voluntários vão ensinar as pessoas como reparar os seus objetos que estão estragados, ou eletrodomésticos. Hoje vai ser o caso de carpintaria. Vamos aqui fazer uma carpintaria marcenaria, um bocadinho de tudo, não é? O Carlos, se calhar, já estava aqui a picar um bocadinho, mas são coisas diferentes, um bocadinho carpintaria e marcenaria. A parte das colas tem a ver com a marcenaria, a parte dos pregos tem a ver com a carpintaria, portanto, são coisas diferentes. Então, hoje vamos reparar uma cadeira, não é? Se calhar até vamos reparar mais do que uma. Ok. Exatamente. Vamos começar por esta cadeira. Então, só para explicar, portanto, qualquer pessoa pode se apresentar no vosso espaço, não é? Exatamente. Como é que funciona o Repair Café? Nós agora anunciamos com alguma antecedência, vai lá, 2, 3 semanas, vamos fazer um evento nas redes sociais. As pessoas veem quais são o tipo de reparação que vamos fazer, ou seja, conforme os voluntários que temos disponíveis, conforme as reparações que podemos fazer. Por exemplo, nós não temos muitos voluntários na parte de marcenaria, portanto, se não tivermos numa determinada data esses voluntários, vamos fazer outro tipo de reparações. Uhum. Geralmente reparamos, e reparamos mais, até são eletrodomésticos. Portanto, eu diria que 80% do que nós reparamos são objetos relacionados com eletrodomésticos, mas também fazemos reparação de roupas, já fizemos bicicletas, de brinquedos, enfim. A ideia é... candidata diz a sua aptidão, não é? Quando marcamos o evento, nós, inicialmente qualquer pessoa podia chegar ao nosso espaço e chegar e ser atendido. Como já estamos com alguma afluência, nós geralmente temos temos sempre um formulário onde a pessoa diz qual é o objeto que quer trazer, diz qual é que é o defeito que tem, não é? E depois nós atribuímos e vemos quais é que podem ir para cada um dos voluntários. E temos um limite, obviamente. E agora, o outro lado. Portanto, qualquer pessoa pode procurar a Repair Café, qualquer leva pessoa, o objeto que quer ser reparado. Exatamente, exatamente. Aliás, como qualquer pessoa, também pode ser voluntário. Se por acaso tu tivesses tempo e alguma, enfim, alguma apetência para reparar, podias ser também um voluntário. Não há uma restrição, portanto, qualquer pessoa não pode, há qualquer pode pessoa. Se candidatar. E muitas vezes até as pessoas que vão ao Repair Café e vão aprender a reparar uma coisa, muitas vezes também ficam voluntárias, porque descobrem, ah, isto é tão fácil. Ah, também gostava de participar. Portanto, é assim um evento muito engraçado. E antes de irmos só aqui à nossa reparação, porquê o Repair Café? Eu sei que já é um termo que ainda não está muito familiarizado com a maior parte das pessoas. O Repair Café, porquê é que se chama Repair e depois porquê que é café? Exatamente. O Repair parece-me óbvio, não é? A parte do café, porque também tem esta parte do convívio. Ou seja, isto no fundo é realmente um evento, mais do que uma oficina onde se repara. As pessoas encontram-se, discutem, temos geralmente café, bolinhos, que também são feitos por voluntários. Servem também para se deixar algum donativo, para nós comprarmos colas. Atenção que é um evento gratuito, ou seja, não há lugar a pagamento. As pessoas quiserem, podem dar um donativo, que nós geralmente usamos, por exemplo, para lixas, para estes consumíveis que vão sendo usados material, e compramos algumas ferramentas. Seja necessário. Exatamente. No fundo é um evento descontraído, não é? Descontraído e é muito engraçado que às vezes mesmo os objetos não são reparados, porque não conseguimos. Atenção que novamente somos voluntários, não é? Não garantimos que consigamos reparar tudo. Mas as pessoas ficam felizes com esta ideia de estarmos, eu não sei, vocês não têm também essa ideia, não é? É um evento engraçado, não é? E as pessoas ficam empoderadas de alguma maneira, porque percebem que era tão fácil reparar isto, afinal. Ficam motivadas, não é? Ficam motivadas e daí também vêm alguns voluntários para nós. Exatamente. Portanto, é engraçado. Vamos ver se conseguimos agora retomar outra vez, agora com este ano que não foi grande coisa, não é? Mas sim. Ok. Pronto, então, podemos avançar. Então, se calhar o Carlos e o Miguel vão explicar o que é que esta cadeira tem, não okay. é? Tem aqui vários problemas. Temos aqui uma cadeira com vários problemas, exatamente. Um deles foi a quebra desta peça, não sei se conseguem ver bem. O que é que vamos fazer? Vamos tentar colocar aqui cola branca, onde for possível. Porquê? Porque isto não dá... teria que ser desmontada para fazer isto de outra maneira, teria que ser desmontado. E seria bastante mais complicado conseguir fazer esse trabalho, portanto, vamos
de forma mais ligeira, tentar simplesmente colocar cola branca para estabilizar. Temos aqui vários sítios, vamos usar aqui algumas técnicas, porque não foi só esta quebra, foi também aqui uma rachadela ao comprido, a favor do veio, que também vamos tentar colocar aqui alguma cola nesta zona. Portanto, para esse efeito, temos esta seringa que tem cola branca, que é esta cola aqui, e temos também aqui algumas ferramentas de apoio. Acho que vou começar primeiro pelo comprido. Vamos dar aqui um formão. Cuidado com, até de preferência para este efeito, usar uma espátula ou usar alguma coisa que não esteja afiada. Vais pôr primeiro aqui deste lado? Pega lá qual é o lado melhor para mostrarem. Pois, a história é que se vais pôr aqui, tem que estar virado para ali. Queres ir para aqui, Carlos? Ok, então vamos colocar primeiro aqui na parte de cima. Portanto, aqui estamos a presenciar uma situação do que costuma acontecer num repair café, sim, não é? Sim, sim, sim. Ou seja, o que está a acontecer é, geralmente é um voluntário, e aqui estamos, imaginemos que era o Miguel que trazia a cadeira, ou o Carlos trazia a cadeira, nós pomos as duas pessoas a trabalhar. Ou seja, o reparador voluntário não é a única pessoa que está a reparar. Nós vamos pôr a pessoa que vai trazer o objeto a trabalhar também. Uhum. Portanto, isto acontece, é assim mesmo. Não são dois voluntários a reparar uma cadeira. Isto aqui, esta situação, basicamente seria... O Miguel seria o reparador e o Carlos estaria a ajudar, neste caso. Okay. Embora um bocadinho ao contrário, neste caso. Pronto. Isto também acaba por servir para a pessoa que às vezes até desconhece, tem algum potencial para fazer algum tipo de reparação. Exatamente, é isso mesmo. E no fundo reconhece precisamente isso. Por exemplo, um eletrodoméstico, nós geralmente não demonstra... Partimos logo do princípio que não sabemos, não é? As pessoas não sabem. Exato. Assim, não vou mexer, não sei o quê. Já passou da garantia. Nós perguntamos, olha, vamos abrir isto. Não garantimos que vamos conseguir reparar, mas... dá-nos a autorização para abrirmos isto? Então sim, dá? Sim, então sim, melhor é tomar lá a chave. Começa o senhor mesmo. E ele começa a desmontar e é por aí. E depois aí parte para perceber que realmente é uma coisa relativamente simples. Há muitos objetos que são feitos para não serem abertos. Ou seja, não é o caso agora, porque estamos em carpintaria, não é? Claro. Mas sim, há muitos objetos, mais uns eletrodomésticos, muitos são feitos de maneira a não serem abertos. E são reparados com sucesso, a maior parte deles. Sim, muitos deles são. Há uns que não são tanto, há uns que são mesmo feitos para... estragar. A ter aquele tempo de vida, não é? A ter aquele tempo de vida. Nós conseguimos prolongar a muito deles, mas alguns são difíceis de fazer. Outros são pequenas peças que trocamos, por exemplo, as máquinas de café é uma coisa recorrente. Sim. Geralmente é uma borracha, as pessoas estão fora e compram outra por 50 euros e a borracha custa 10 cêntimos. Portanto, ali em meia hora, são coisas muito simples. As pessoas em 20 minutos, 30 minutos desmontam e montam. No fundo, a Repair Café também promove a economia circular, não é? Completamente. E reutilizar. Exatamente. E tudo em prol da sustentabilidade. Dos três erros da economia circular, exatamente, não é? O reutilizar, reparar e reciclar, nós estamos no que se calhar gasta menos energia, que é o reparar. Exatamente. Portanto, em termos ecológicos, somos o R mais ecológico. Fala-se muito da reciclagem, mas esse é, no fundo, o que mais energia acaba por não ser o mais eficiente. Se nós conseguirmos, em vez de reciclar esta cadeira e transformá-la noutra coisa qualquer, eu vou abrir aqui desta ser, que não tem reparação. As pessoas, por vezes, associam a reciclagem só aos ecopontos, não é? Sim, sim. E ao pilhão, sim, e colocar os eletrodomésticos. E, no fundo, estamos aqui também sim, a sim, reciclar. Neste caso, não estamos. Neste caso, estamos a reparar, depois, não é? Exatamente. Poderíamos reconvertê-la noutra coisa. Muitas vezes, brinquedos que não funcionam de uma maneira, conseguimos a pousa fazer outra coisa. Mas, neste caso, estamos mesmo no reparar. Ou seja, tivemos agora a aplicar cola, depois temos que limpar. Isto acaba sempre por acontecer aqui alguma coisa. Carlos, queres explicar-me o que é que está a acontecer? Sim, nós neste momento o que estamos a fazer é encher tudo o que conseguimos de cola de madeira, é uma cola que instantaneamente se consegue limpar, e depois o que vamos fazer é, vamos utilizar a peça num recurso a grão, e a cola vai demorar 2 horas a secar e a dar a resistência necessária. A cola de madeira é uma cola muito forte. A madeira fica mesmo colada à casa que nós colamos a peça, depois se a peça for partir, não parte no sítio onde está colado, se for bem colado, e é isso que nós estamos a tentar fazer. Como a peça está a partir de vários pontos, vamos começar por estabilizar nesta direção e depois nesta direção. E para isso vamos usar um grampo nesta direção, vamos utilizar também uma peça para proteger esta própria madeira. Já agora, aproveito para perguntar, esse material vocês têm disponível no vosso espaço, não é? Por exemplo, os grampos? Sim, temos. Sim, nós temos os grampos.
temos os suficientes que conseguimos arranjar e às vezes temos que desenrascar as soluções. Mas já vou dizer a outra parte em que temos de desenrascar. A parte mais criativa, não é? Sim, sim. Muitas vezes temos que improvisar, é um facto. Portanto, como estão a ver, eu tinha mesmo muita cola cá dentro, a cola estava a sair, é de propósito, portanto, isto é um bom sinal. E estes gramos que eu estou a utilizar são exatamente os melhores para usar neste sentido. Portanto, eu prefiro estes aos gramos de aperto. Os gramos de aperto, tipo aqueles... Assim? Como... Tipo este, não é? Sim, esses não têm a força suficiente, porque isto tem que ter o mesmo bom contacto. Portanto, este é um bom sinal. Para uma situação dessas, isto é o grampo indicado. É o grampo indicado. É o grampo indicado. Limpas o excesso. Limpo, tranquilo. Temos que limpar o excesso porque a cola depois... Vai secar e vai alterar, vai dar uma textura diferente. Tirar, não é? Sim. Depois tem que tirar com um XZ quase. E a limpeza é feita com um pano, não é? Como vocês estão a explicar. Um pano úmido funciona perfeitamente. Ok? Porque a cola branca é solúvel, não é? Sim. O outro passo que nós vamos fazer agora. Tens aqui o mais pequeno? Não, quero o grande. Esse é pequenino demais. É melhor o outro. Nós estamos a estabelecer em duas direções, em dois eixos. Neste caso temos um grande grande. Mas no caso em que não temos gramos grandes, e às vezes acontece, o que fazemos é utilizar cintas de aperto. Uhum. Acho que tens aí uma. Por exemplo, esta. A cinta é uma alternativa ao grampo grande, sim, no caso de não existir. Exatamente, é uma alternativa ao grampo grande. Também é uma alternativa quando temos diversas dimensões. Ou seja, se quiser fazer uma moldura, uma cinta destas ajuda-me a fazer a moldura toda, por exemplo. Enquanto com um grampo, eu teria que usar. Várias, não é? 4 grampos. Em vez disso, posso usar só uma cinta. Como única peça, fazemos o trabalho. Exatamente. Portanto, agora, o que vamos fazer? Neste caso, estes grampos já têm algumas proteções, portanto, eu não preciso estar aqui a proteger tanto a madeira. Tive que proteger neste lado, especificamente, porque esta parte que eu usei para apertar ia-me agora a madeira. E agora só. Rafael, e vocês têm muitos voluntários? Nós temos muitos voluntários, mas precisamos sempre mais voluntários. Claro, nunca são demais. Nunca são demais. Nunca são demais porquê? Porque às vezes há uns que não estão disponíveis em determinadas datas, não é? Principalmente nas férias, pronto. O espaço está sempre aberto. Agora, agora não estamos a fazer repercafé por causa da situação pandémica. Vamos fazer agora para comemorar os nossos 5 anos no mercado das culturas, ali em Arroios. Vamos fazer um evento, não vai ser um repercafé muito grande, ainda não foi anunciado. Bem, acabei de anunciar, mas. Sim. Vai ser mais condicionado devido à atual situação. É mais condicionado, exatamente. Nós fizemos duas pequenas edições durante a pandemia, não no espaço, nós geralmente fazemos os nossos eventos no Fábula Lisboa, que é um equipamento da Câmara Municipal, que nos serve para nós fazermos os nossos eventos, também tem ferramentas para usar, mas nós próprios também temos algumas ferramentas que podemos levar a vários sítios. Já tivemos em vários sítios, já tivemos ações de rua, já tivemos ações em várias... Então, a pessoa que tenha interesse em ir ao Repercafé tem de contactar, neste caso, para saber quando é que está disponível para ela ir? Não. O ideal é seguir a nossa página de Repercafé Lisboa. É a maneira mais prática. É a maneira mais prática, fácil, porque se nos perguntam, nós temos pessoas a perguntar. E agora, durante este tempo de cada dia de Repercafé, perguntaram-nos muito e nós já não conseguimos. Temos uma resposta quase automática. Espero que um dia destes vai acontecer, não é? Agora já estamos a dizer que vai acontecer em breve. Mas o ideal realmente é seguirem a nossa página. E na nossa página nós criamos um evento. As pessoas carregam nesse evento, há depois lá um link para o tal formulário e nesse formulário, pronto, preenchem a torradeira, o nome, o que é que acham que aconteceu, que queimou, deitou fumo, coisa qualquer esquisita, dizem o sintoma, nós aí fazemos uma pré-avaliação, não é? Se é uma coisa que nós podemos reparar ou não. Já nos puseram, por exemplo, coisas que não são reparáveis. E aí escolhem a pessoa mais indicada e depois escolhemos a pessoa mais indicada. Primeiro fazemos uma triagem do que é que podemos reparar ou não. Há coisas que nós não podemos reparar. Se alguém fizer um frigorífico, nós não tratamos de frigoríficos. São coisas muito grandes. Portanto, são coisas com uma dimensão até uma cadeira. Coisas pequenas, um micro-ondas ainda conseguimos. Claro. Mas há coisas que nós não temos capacidade.
televisão partida, não faz sentido, nós não vamos comprar um ecrã. Portanto, também há paredes que não justificam, não é? Pois, pois, já apareceu antes de nós termos o formulário, já nos chegaram lá com LCD partido, acharam que nós íamos, portanto, é preciso também ter assim algum bom senso. Portanto, nós fazemos primeiro uma triagem, depois fazemos essa triagem, vemos quais são os voluntários que temos nessa sessão que podem reparar. Quando já tiver, esses voluntários estiverem cheios, esse tipo de reparação já não podemos fazer. Por exemplo, não temos voluntários para fazer 30 reparações de eletrodomésticos. Não. Então, o Carlos, entretanto, está a passar para outra coisa. Já está andando. Ah, Carlos, já está passa à frente, conta lá. Sim, portanto, esta cadeira já indica outra fase. Discretamente. Esta cadeira é outra fase, sim. Portanto, esta cadeira o que tem é uma cadeira que, na sua vida, passou uma grande parte da sua vida a apanhar sol nesta dimensão. Portanto, e vão reparar que sim, esta deste zona lado está muito mais claro, mas depois... A cadeira devia estar assim, não é? Sim, a cadeira devia estar com estas cores mais escuras. E o que nós estamos a fazer, basicamente... Essas cores. Portanto, desta face, estão a ver que é muito mais escura, se nós virarmos... Aqui teve a apanhação. Está muito mais clara, portanto. E o que nós vamos fazer para reparar esta cadeira, ou para melhorá-la, vamos utilizar um produto que é um restaurador de móveis. Isto é uma forma de fazer, há várias formas. Há uma solução que é utilizar um produto que nós pegamos em metade de petróleo incolor e óleo de linhaça 50-50 e fazemos um produto que é um reviver, um restaurador. Ou podemos comprar logo diretamente estes produtos assim. E a maneira de aplicar é, utilizamos uma palha de aço, mais fina que encontrar. Landaço. Fina, não é? Fina. Sim. Porque vai ser utilizada como uma lixa muito fina. E basicamente o que estamos a fazer é, nós estamos a derreter um bocadinho do verniz e retirar esta parte toda que estava queimada pelo sol. Portanto, aqui já estive aqui a aplicar e nota-se perfeitamente logo a diferença que vai fazendo. Pronto, nestes casos é possível recuperar a cadeira. Noutros casos em que esteja muito, muito estragado, em que esteja mesmo a estalar, vai ser necessário lixar a cadeira toda, com uma lixa fininha como esta, que é 300 mm. Neste caso a landiaço substitui a lixa, não é? Nesta zona que está mais ressequida. Exatamente, mas no caso em que temos que passar uma lixa, já não passamos o restaurador, vamos passar a lixa para tirar o verniz e para meter um verniz novo. Ok. Portanto, conseguem ver imediatamente o resultado desta aplicação. Eu estou a utilizar isto como uma landaça, estou a fazer movimentos circulares. E acho que é imediato, acho que é notório logo os resultados que são atingidos. Uhum. Portanto, e com isto ficamos com uma cadeira que está renovada rapidamente. Aliás, aqui vamos notar perfeitamente a diferença. Isto até é um passo simples de fazer, não é? É. Nós escolhemos, nas reparações que nós temos, coisas que se pudessem ser feitas rapidamente. Depois vou-vos mostrar uma cadeira que o Rafael tem ali também, onde o passo para fazer a reparação é muito mais complicado. Não é necessariamente o que nós pretendemos aqui, é necessário aí se calhar um marceneiro, mas nós fazemos o que podemos com aquilo que temos. Portanto, a nossa função não é nos substituirmos aos profissionais, acho que se deve recorrer a eles, mas há coisas que conseguimos fazer nós próprios, portanto, porque não, e conseguir recuperar, portanto, e com as ferramentas que temos aqui à mão. Claro. Assim, no Repair Café nós realmente queremos promover a reparação. Não a reparação feita por nós, nem só por quem vem ao Repair Café, também. Nós estamos a favor das lojas de reparação. No tempo dos nossos avós, dos nossos pais, havia muitas lojas de reparação e foram desaparecendo. As pessoas começaram a deitar fora as coisas, porque é fácil comprar. E nós estamos um bocadinho contra este movimento, não é? Estamos em contracorrente, não é? Cada vez há mais pessoas a aderir a este movimento. Por isso mesmo, não faz sentido, ainda por cima hoje é dia do ambiente, não é? Não faz sentido deitarmos tanta coisa fora, não é? Às vezes passa-se na rua e estão lá cadeiras, assim, ao calhas, nós olhamos para as cadeiras, tipo, o que é que aconteceu? Partiu-se uma perna. E consegue dar uma nova vida a essas cadeiras. Partiu-se uma perna, a cadeira é tão bonita, mas as pessoas, assim, isto vai ficar caríssimo se eu mandar reparar isto.
Se calhar sim, é desconhecimento também das pessoas, não é? Porque consegue-se facilmente até... Ah, e viu-se aqui? Não, esta, por exemplo, esta é muito fácil, mas esta cadeira está boa, não é? As outras duas cadeiras, que vocês vão ver, estão mais. Esta está boa, mas está feia. Sim. Ficou feia só por estar ao sol. Foi uma falta de cuidado que houve, mas é facilmente... Pode voltar outra vez ao seu esplendor, não é? Sim. Diz. Agora o que íamos demonstrar é, neste caso o que vamos fazer é, nós vamos recuperar esta cadeira, uma das coisas que tinha, tem algum valor. Pronto, obviamente posso usar só uns fungozitos, sim. Nós podemos usar realmente só um pano para limpar, mas o que vamos fazer mais é, vamos usar óleo de linhaça. Uhum. O óleo de linhaça, o que permite é, vai nutrir a cadeira. E vai retirar os fungos, sim. Surgiu-nos aqui uma questão, aproveito, Carlos. Serve para mobiliário de exterior? Eu penso que se refere ao passo, penso eu. Não veio aqui referenciado, mas penso que seja que se refira ao passo anterior. Se também dava para o restaurador. O renovador, sim. O renovador usa-se essencialmente para recuperar estes mobiliários que tiveram a apanhar muito sol, ficaram ressequidos por causa disso. Uhum. E basicamente o que estamos a fazer é nutrir de alguma forma o verniz que estava aqui colocado. Rafael, pelo amor de Deus. Está a sair algum lixo. Aliás, o exemplo dessa cadeira é como se estivesse no exterior, não é? Porque apanha sol. Sim. Sem força. Basicamente é isso. Portanto, com esse renovador consegue-se fazer essa recuperação. Não é? Sim, consegue-se fazer essa recuperação. Estes produtos tipicamente não deixam um cheiro muito forte e rapidamente consegue-se ver os resultados, não é? Consegue-se ver aqui as diferenças do que é que foi, foi feito. Se calhar acrescentava também aqui aos móveis do exterior. Há móveis do exterior que são feitos em madeiras para entrar no exterior. Todas as madeiras podem estar no exterior. Tem mais resistência. Mas há umas que têm mais resistência. Por exemplo, a teca, por exemplo, é uma madeira realmente muito propícia para estar no exterior e resiste muito. Mas a própria teca também precisa depois da manutenção. Há óleo de teca também para pôr. Exatamente, apesar de ter a preparação. É preciso nutri-la de vez em quando. Não é? É uma madeira que tem alguma gordura, mas precisa de ser. Agora, por exemplo, se estivermos a falar de um banco de pinho, quer dizer. Isto não dá, a menos que ele seja envernizado, aí sim, como o Carlos estava a dizer, o verniz pode outra vez ser revivado. Agora, se não tiver verniz, não podemos usar este produto. Este, no fundo, é para o verniz, não é, Carlos? Sim, o que eu estou a fazer é mesmo, estou a dar uma nova vida ao verniz, estou a estender a sua vida. Há uma parte da camada do verniz que está a ser decomposta, entre aspas. É dissolvida. Uhum. Dissolvida e está a voltar ao seu estado líquido para voltar a secar. Portanto, é isso que estamos a tentar fazer, a recuperar. Porque o outro passo, a alternativa, teríamos que lixar a cadeira toda e teríamos que a pintar novamente. E com todo o risco que isso acarreta, a lixa pode causar danos. E aqui temos uma solução rápida, a cadeira vai ter mais uma vida útil durante mais uns anos, sem grandes preocupações, e com uma coisa relativamente simples, palhadaço. Uma reparação deste género fica concluída em quanto tempo, mais ou menos, de acordo com a vossa experiência? Esta que está aqui, provavelmente em 20 minutos. Esta é rápida, deu para perceber que esta é rápida. Sim. A reparação que o Miguel está a fazer já requer mais tempo. Sim, porque a cola precisa de 2 horas para secar, no mínimo. Tem que estar bem apertada e às vezes eu demoro muito tempo a colocar os grampos. Uhum. Porque os grampos têm que ser todos colocados na maneira correta para que a cadeira tenha uma estrutura bem colocada. Mas o passo de retirar a cola, esse tem que ser rápido, não é? Para evitar que ela seque. Para retirar... Não tem que ser... Temos tempo de... Temos tempo, porque temos 2 horas para ela passar. Utilizem um pano úmido, que sai facilmente a cola. Uhum. Pronto. Utilizem uma cola de qualidade, como esta que estão a utilizar aqui, para que a cola funcione bem. Depois dos grampos serem bem colocados, é relativamente fácil.
há casos destas cadeiras em que o encaixe sai completamente, e quando o encaixe sai completamente, o que temos que fazer é, antes de colocar a madeira, antes de colocar a cola, temos que limpar a cola velha que lá estava. Isso foi um caso que nós tivemos na outra vez que fizemos. Há necessidade de retirar a cola antiga. Sim. Tiramos a cola antiga, utilizamos uma navalha, uma coisinha assim tão simples como isso, com algum cuidado, obviamente, para não se cortarem. Depois colocamos a cola nova, metemos os grampos e a cadeira fica novamente em condições. O marceneiro tipicamente não usa pregos e raramente usa parafusos. Portanto, esta cadeira, por exemplo, é toda feita com encaixes. E sendo feita toda com encaixes, não tem pregos, não tem parafusos, não há ferrugem, que é uma vantagem. Mas para repará-la, se eu quisesse repará-la toda, porque ela tem um bocadinho desconjuntada, tinha que desmontar toda. Uhum. Como é uma cadeira de palhinha... Nós... Também, como é uma cadeira antiga, a concepção dela é diferente das que são feitas hoje em dia. Sim, mas também, hoje em dia tens as duas vertentes. Nós não vamos desmontar, não estamos a desmontar a cadeira, porque ela realmente era bom fazermos isso, mas como é uma cadeira de palhinha, e não vou desmontar a palhinha, nós estamos a desmontar toda, estamos a fazer aqui um quick fix, uma reparação rápida, para dar uma nova vida à cadeira. Uhum. O que o Miguel está a fazer, a colocar este óleo de linhaça, também lhe vai dar uma outra vida. Sendo que o óleo de linhaça, convém dizer que deita algum cheiro durante algum tempo, portanto, deita um cheiro, mas depois esse cheiro desvanece, tal como a mesma cera que se colocava nos tacos, nos tempos dos nossos avós. Exatamente. Todos nós conhecemos esse cheiro, acho que é aquele cheiro mais ativo, e é característico, precisamente, dessa altura. Exatamente. O diluente, no fundo, que está a diluir a cera. É o diluente que está a diluir a cera, sim. Uhum. Eu pessoalmente sou muito adepto de usar materiais ecológicos, como cera de abelha. Quando puderem usar a cera de abelha, é o que eu prefiro utilizar como material para dar nutrição, porque estes materiais acabam por ter sempre uma parte que não é tão biológica, portanto, uhum. É um produto que... solventes, não é? Tem os solventes, sim. Que podem, em alguns casos, nós estamos a fazer isto com as mãos. Livros, não é o que se deve fazer. Sim, temos também as luvas. Reconheço, peço desculpa, não me lembrei disso sequer. Devemos utilizar umas luvas. Sim, devemos utilizar umas luvas porque isto seca a pele. Portanto, todos estes materiais, a cera não. Algumas em especial ou pode ser uma simples luva? Umas luvas normais, sim. Ok, só para proteger a pele. Aquelas látex para não perder a sensibilidade. A cera, pelo contrário, enquanto se está a dar a aplicar a cera, estamos a nutrir, a nossa própria pele está a ganhar proteção. Portanto, também são benefícios. Na minha opinião, sim. Eu tenho aqui algumas questões que, entretanto, surgiram, como clarear, limpar um móvel muito antigo com ferrugem de lareira. Ferrugem, no fundo. Ferrugem de madeira, mas é de madeira? Deve ser fumo, deve ser aquele negro fumo. Ser exatamente, sim. Eu também fiquei com essa ideia. Um forno? Não. Um móvel que apanhou fumo. Apanhou fumo e ficou um pouco mais escuro. Ou seja, deve ser um móvel, possivelmente, que está numa sala que apanhou... É. Sim, este o que nós estamos a usar aqui serve. É. Pode usar isto. Em casos... Eu não aconselho, mas é possível também fazer com acetona, mas não aconselho. Uhum. É um risco grande. Mas isto que está aqui, este restaurador, deve resolver isso. Primeiro, obviamente, tirar o máximo que puder da ferrugem que está lá. E só depois aplicar o restaurador. Sim. E quando aplicar o restaurador, aquilo vai se dissolver, limpar logo com um pano, como este que está aqui. O pano vai ficar inutilizado, mas tira a sujidade. Isso é um simples pano do fono? É um simples pano com um filtrezinho. Ou é um simples pano, sim. Claro, e depois para manter esse móvel? Aplica cera ou o que é que gostarias? Depende. Se for um móvel envernizado, aplicamos ao restaurador, não precisamos de colocar mais nada. Se quiserem, podem aplicar um bocadinho de óleo de linhaça. Então aí aplicamos sempre o restaurador? Nesse caso que estamos aqui... Se for aqui, envernizado? Se for envernizado, aplicamos ao restaurador. É o que eu aconselho. Ok. Pronto. E tipicamente até pode-se deixar assim como está. Ele vai ganhar outra vez nova fuligem, mas faz parte da vida dele. Okay. Isto no caso é invernizado, se ele for encerado já é um bocadinho diferente. Se for encerado... É limpar a cera velha? É limpar a cera velha e depois aplicar cera.
ser da beira, se possível. Uhum. Ok. Tem aqui outra questão. Como tirar os riscos de uma mesa de madeira? Este restaurador... Isso é uma questão que também surge muitas vezes, não é? Sim. Mas eu tinha aqui riscos e já os arrumei, mas... Deixa-me ver se tenho aqui. Tenho aqui um risco. Nota-se, há riscos mais profundos. Portanto, o que eu vou resolver é um problema... Neste caso, é um problema relativamente simples. Portanto, este esfregão está a fazer exatamente isso, está a retirar o lixo. Agora, quando são riscos muito profundos, numa mesa de madeira que se usa no dia-a-dia, numa mesa de jantar, por exemplo, o tratamento provavelmente é necessário fazer, é que ele vai ter que ser todo lixado e vamos ter que aplicar um verniz novo. Só por essa questão é que temos um fulco muito grande, um risco muito grande, e aí não se consegue disfarçar. Mas esse verniz já vai nivelar, portanto, é por vezes existem riscos mais profundos. Esse verniz acaba por nivelar a mesa, por quando exemplo, se, lixa, se for uma mesa. Quando se lixa, tira-se o risco. Uhum. Okay. E depois, quando se aplica o novo verniz, o risco desaparece, obviamente, porque já não está lá. Agora, para fazer isso, deve-se utilizar um verniz de alta qualidade. Eu aconselho vernizes marítimos. Vocês têm aqui o verniz marítimo. Sim, sim. E aplicar com uma trincha normal. Pronto. Lixar com uma lixa fina. Posso utilizar uma lixadeira orbital. Vocês também têm. Sim, também temos, exato. Sim. Sem fazer muita pressão e de uma forma homogénea ao longo de todo o tempo. É uma operação difícil, é uma operação arriscada, mas pode-se fazer. Tem solução, não é? Tem solução, não, sim, exato. Sim, tem toda solução. É muitas vezes as pessoas... O que riscam não é a madeira, o que riscam é o verniz, não é? Muitas vezes é o verniz. Se for só o verniz... Às vezes fazem fulcos na própria madeira. Por acaso, a questão que está aqui a seguir é precisamente relacionada com os riscos. Para cadeiras com riscos mais ou menos profundos, 1 mm, o que fazer? Pois. Pois, 1 mm, isto eu não consigo fazer com o restaurador. Pode-se assumir também. Pode-se assumir. Aí já se põe a hipótese de um betume. Do botão. Betume. Betume, sim. O betume, que é um ponto importante, por acaso, pode ser um género este que está aqui, que é uma cera, mas também temos estas pastas. Mas por acaso temos aqui um exemplo, tens aí à mão, à frente. É um buraquinho aí. Aqui, aqui um bocado, sim. Pronto, esta cadeira é uma coisa que também teve, desculpa Miguel, posso? Força. Esta cadeira uma coisa que também teve foi, ela teve na sua vida carunchos. Uhum. O que acontece à maior parte das cadeiras, não é? Acontece, sim. E tipicamente o que acontece é, quando há uma peça com carunchos, temos que tratar tudo. Temos que ir à procura dele em todo o lado. Se puder, se tiver a oportunidade... Esse espaço realmente é importante, não é? As pessoas têm que ter em conta... Sim, não é só aquela porque peça. Porque tratam apenas no sítio que está afetado e esquecem-se de fazer o tratamento de toda a peça. Sim, sim. E depois fica resolvido naquela altura, não é? Mas depois, possivelmente, vão ter problemas mais tarde. Estes bichos não morrem. Portanto, não, se nós tratarmos só superficialmente, eles vão hibernar, às vezes, e depois voltam a aparecer. Os sinais tipicamente são, se for uma peça qualquer, vocês começam a ver um bocadinho de... Pó de madeira. Exatamente. É um indicador... Eu, por acaso, não sei porquê, tenho ouvido tizi que eu consigo ouvi-los a comer a madeira. O que é que temos que fazer? Temos que usar uma coisa muito semelhante àquela seringa que nós estávamos a usar, para a cola, que deve estar aí, com um bico destes, e injetar em cada um destes buraquinhos cuprinol ou um produto... Uhum. Algumas embalagens hoje em dia até já vêm fornecidas com um injetor, sem ter mais tipos de aplicar. Exatamente. Obviamente também tem outra hipótese que é, levam a peça toda a um expurgo. Existe um expurgo ali em Sacavém, por exemplo, onde eles colocam a peça toda lá dentro, ele fica dentro de uma atmosfera venenosa durante uma noite e os bichos todos morrem. Isso é garantido. É o melhor deles todos, mas não havendo essa possibilidade, às vezes são peças muito grandes, é utilizar uma seringa deste género, injetar cá para dentro, para cada um destes buraquinhos, injetar encher aquilo de produto,
E nesse caso a aplicação tem que ser próxima dos pontos uns dos outros? Ou o produto já vai atuar na... Em todos os buraquinhos tudo que seja... encontrar... Okay. Talvez 50 buracos são 50 gerações. Exatamente, é um trabalho moroso. É que essa dúvida é que costuma surgir, por isso é que eu coloquei. Sim, é um trabalho moroso. É preciso olhar para as outras peças que estão à volta, que também podem ser afetadas, e a pessoa pode não ter noção. E depois de fazer isso, aquilo demora uma noite a atuar, um dia. E se for, já agora, se for aplicado com a trincha, também existe esse produto para ser aplicado com a trincha? Não resulta? Não resulta porque eles fazem estes canais, metem-se lá para dentro e estão protegidos. A trincha, se nós não utilizarmos este mecanismo, a trincha não vai colocar o produto dentro do buraquinho. Não penetra na madeira. Não penetra, exatamente, sim. Não afeta a sua... Se fosse uma coisa super fininha, uma coisa tipo... Sim. Pois, também depende das situações. Se for uma chapinha só, fazer um... Qualquer, talvez, mas... voltando à questão inicial, que era de ser 1 milímetro, eu vou fazer aqui uma demonstração que é, utilizando este tipo de cera, este betume, uma pessoa pode simplesmente preencher a zona que estava afetada. Isto é quase uma plasticina. Não há necessidade de amolecer primeiro? Esta não, é cera, portanto está perfeitamente disponível para usar. A menos que esteja muito frio, aqui. As mãos aquecem. Sim, sim. Portanto, aqui fiz aqui numa zona que já está. Agora. Isto não tem nada a ver com isso. Vou fazer aqui noutra. Isto, sendo uma cera, podemos moldar. Portanto, neste caso, vou tentar recuperar aqui uma. E aí curva. Também é importante escolhermos o tom mais próximo da cor. Sim, é importante. Da peça. Portanto, vocês têm aqui uma seleção de ceras, têm lá as cores todas. Obviamente que fica... Também podemos escolher uma cera neutra e depois aplicar. Sim, a pode-se aplicar, cera, sim. Verniz. Mas, eu não sei se conseguem ver, mas aqui montou-se... Passou-se de um buraco e neste momento o buraco já desapareceu. E se a pessoa não estiver atenta, podem sequer ver que existe aqui uma alteração. Sim. Sim, nós estamos a ver, está na imagem. Ok, boa. Portanto, esse de 1 milímetro com uma cera é capaz de resolver isso. Okay. Para 1 milímetro, uma cera é o mais indicado. Cera diria... assim deste género, claro. Sim, uma cera assim deste género ou mesmo deste género. Esta que está aqui até mesmo, é uma pasta mesmo fibrosa. Já agora, existe diferença entre elas ou é só... Existe. Esta que está aqui tem estas fibras que ajudam a dar mais consistência e para buracos maiores, entre aspas, acaba por ser mais aconselhada. A cera em si, ela continua a ser cera. Portanto... Então aquela é mais flexível. Esta é mais flexível, sim. É mais flexível. E é para espaços, para aberturas maiores. Eu aconselho a utilizar então uma pasta fibrosa à cor. Sim, sempre... para lacunas, não é? Para uma lacuna, assim, uma coisa já maiorzinha. Sim. Queres continuar? Tenho só aqui uma questão. Posso. Um móvel de madeira em carvalho que tem uma cor escura, cera, é possível voltar à sua cor original do carvalho? Não, sem lixar. Portanto. Precisamos tirar temos um verniz. Sempre que lixar, não é? Temos sempre que lixar e depende muito do verniz que foi usado, porque se impregnou muito na madeira, depois não vamos conseguir tirar a cor. Mas eu vou mostrar nessa cadeira que está aí, que ela já foi lixada e já está com uma cor muito mais clarinha. Então esta cadeira seria a outra face. Sim. Olha, podemos mostrar esta cadeira, não é? Esta é uma cadeira que já foi parcialmente, não é? Lixada, não é? Portanto, estas cadeiras também têm a particularidade, são todas antigas, não é? Sim, hoje no fundo estamos quase a restaurar, a reparar, porque as novas também, a reparação das novas muitas vezes passa por parafuso e coisas assim, não é? Pronto, são coisas mais simples. A minha questão era mesmo precisamente por isso, Ou seja, aqui estamos a tratar de madeira, basicamente. Esta reparação é a reparação de uma cadeira de madeira, não é de metal. E o facto de ser de madeira tem estes produtos que outros temos que usar, não é? Se for uma cadeira, enfim, daquelas que se compra aí... Sim, obedece a usar Não fazer sentido, exatamente. Mas antes de começarmos com isso, se calhar começávamos com uma coisa que foi...
nós todos temos algum engenho, não é? E no caso, o dono desta cadeira, na altura, teve aqui um problema com uma perna que se partiu e na altura resolveu desta forma. Portanto, arranjou aqui umas peças, meteu parafusos e está a segurar. Mas a questão é que para reparar este, para fazer esta reparação, como houve aqui como se partiu aqui uma peça que era igual a esta, que tem torneados, realmente aqui não há muito como a pessoa consiga fazer em casa. Só um bocadinho caro. Ok, que é para de maneira que se possa ver. Sim, portanto, obviamente que isto foi uma reparação feita para resolver um problema que não se consegue resolver de outra forma, porque sendo uma peça torneada, efetivamente, nenhum de nós tem, ou a maior parte de nós não tem um torno em casa para resolver isto. É mais difícil uma situação dessa. Mais difícil, portanto. A verdade é que a peça continua a funcionar, portanto. É que a peça, no fundo, sim, vocês não estão a ver aqui, mas no fundo a peça vem daqui a aqui. Isto é tudo uma peça única e como se partiu, teve-se de arranjar uma solução. Mas é uma solução válida, quer dizer, a peça manteve o seu ar, até tem ali uma, digamos, uma particularidade, pode ser usada, pode-se até, se calhar, por uma cor diferente só para dizer, olha, temos aqui esta reparação, é o 3R, continuamos a reciclar. Exatamente. Não vai para o lixo, nem serve para a lenha. Também pode acontecer as pessoas não quererem ver a peça e oferecer-vos, não é? Dar até para vocês poderem fazer estas experiências e estas recuperações. Acontece-nos com... O problema é de espaço, às vezes. Ah, algumas coisas que, por exemplo, não têm a reparação, nós não aceitamos assim material, mas muitas vezes trazem alguma peça, depois essa peça não é possível de reparar, ou não a conseguimos reparar no tempo de um repair café. Exato. As pessoas dizem, pronto, então podemos cá deixar. Se nos interessar com a peça, fazemos uma avaliação e se por acaso essa peça nos servir para depois outros eventos, tudo bem, guardamos. Normalmente os eletrodomésticos. Por exemplo, cadeiras, não temos, mas eventualmente poderá haver alguma que não seja recuperável, ou nós podemos utilizá-la para alguma coisa. Mas neste caso aqui, esta cadeira teve um problema nas duas peças, quem a reparou, reparou-a realmente um bocadinho à pressa. Esta parte aqui, vocês vão reparar que esta peça também não está direita. Esta cadeira era uma cadeira que nós não conseguimos reparar num repair café. Podíamos explicar como é que era, porque ela ia ter uma reparação muito mais demorada. Ou seja, a pessoa podia ir ao Repair Café, o Carlos, por exemplo, se fosse atender, explicava como é que se podia fazer, eventualmente até como fazer isto, isto seria feito, lá está, isto é uma cadeira para um profissional. Esta reparação aqui não é feita no Repair Café, mas um profissional agarra neste desenho e faz esta peça, num torno. Então, acontece também as peças serem reparadas em vários dias. Exatamente. Muitas vezes, quando uma cadeira está a colar, fica logo. Muitas vezes, por exemplo, uma cadeira, ficam lá. No dia seguinte, depois vão lá buscá-la. Às vezes, porque depois a pessoa ir com os grampos, meter aquilo no carro, é uma grande confusão. E os grampos são nossos também. São nossos, portanto, pois, nós preferimos fiquem lá. Claro. E depois vão lá buscar mais tarde. Outra vez, são pequenos eletrodomésticos, faltam uma peça. Assim, olha, vamos ali ao. À net e descobrimos uma loja que em uma ou duas semanas depois, está cá. E quando essa peça chega até à pessoa, ela volta a procurar-vos? Das duas hipóteses. Se a pessoa realmente aprendeu, ela em casa depois faz. A intenção também é essa. Não, a intenção é essa. Nós dizemos exatamente como é que vai ser, a pessoa tira a peça, aprende outra vez a montar e às vezes é um fusível. E esse fusível nós não temos, não há nenhuma loja lá ao pé, mas ele consegue em uma ou duas semanas ter aquilo. Pronto, se não conseguir montar, pode voltar outra vez, nós ensinamos, ou voltamos a ensinar, mas o ideal é ter aprendido e fazer em casa. Neste caso, acabámos por não falar, Carlos, mas estavas aqui, não era, a dizer que neste caso ainda temos o verniz. Ou seja, já foi tirado o verniz daqui da parte de cima, mas o Miguel está ali com a ajuda de uma ferramenta feita para a ocasião, tirar o verniz aqui dos detalhes, que são mais difíceis de fazer com a mão livre. Oh, Carlos, é possível só colocar as duas cadeiras aqui para nós mostrarmos, para colocar o entepar. Mesmo no chão, pode ficar mesmo no chão, por favor. Virada só. Sim, espera cá. E a outra só, por favor, para que possam ver. Sim, essa aí ainda estávamos a fazer. Pronto, nesta que está aqui. Então, neste caso o Miguel está a dar um. Está a dar uma lixela com cores. Ela estava desta cor, que está mais escura, tinha aqui ainda. Tinha o verniz. Ele está a tirar o resto do verniz. Ah, em cima é a cor original? Sim, neste caso aqui ainda não passamos aqui a lixa.
Depois de passar a lixa, nós temos duas hipóteses. Ou colocamos um novo verniz. Ou então utilizamos uma cera. Como esta cera que está aqui, que é uma cera de antiquário, é uma pasta. O que é que seria mais fácil ou mais prático para fazer a manutenção? É cera. É aplicar cera ou aplicar um produto destes que basicamente o que está a fazer é está a nutrir a peça, está a dar-lhe alguma umidade, está a dar. Da mesma forma que nós fizemos, que nós usamos cremes para as nossas mãos, é a mesma coisa que estamos a fazer. Estamos a cuidar da madeira para protegê-la da falta de umidade. Também depende da utilidade que vamos dar ao objeto, né? Se é, por exemplo, uma cadeira que nos vamos sentar constantemente, já deve ter alguma proteção do que seja só para um objeto decorativo. Eu honestamente trato-as todas da mesma forma, de alguma forma. Porque todas elas têm alguma necessidade. Portanto, nós tínhamos uma máscara de madeira, daquelas de. Como é que se chama? De alfarinho? Não é alfarinho? Dos caretos. É uma coisa que é feita sem qualquer tipo de proteção e notou-se ao fim de um ano ela começou a abrir. A solução foi dar cera, ou podíamos dar um óleo de linhaça, por exemplo. O óleo de linhaça tipicamente. E vocês fizeram essa reparação? Sim, fizemos esta reparação. Neste caso é uma peça minha. Eu fiz essa reparação, que basicamente o que eu fiz foi, nos sítios onde estava a abrir realmente, dei-lhes ali um bocadinho de cola e preenchi com... Não preenchi com isto, utilizei cola e raspas de madeira para fazer uma pasta. Portanto, isso é fácil de fazer, portanto, tendo raspas, tendo pó e um bocadinho de cola, faz-se uma pasta, aplica-se. Naquele caso foi a opção que eu utilizei. E depois nutri. No meu caso ficou com cera de abelha, muita cera de abelha, que ficou de um dia para o outro ali a preencher a madeira e depois de dar a cera, dei-lhe um bocadinho de lustro, que não fica lustrosa como um verniz, mas dá uma cor interessante. E ficou com o aspecto renovado? Ficou com o aspecto renovado, eu consegui manter a mesma cor, eu utilizei uma cera de abelha que não tinha cor, a cor da madeira manteve-se igual. E a peça vai durar muito mais tempo. No exemplo desse, depois recomenda-se a manutenção. Exatamente. Para não ficar com o tal aspecto envelhecido. Exatamente. Portanto, de um ano, daqui a dois anos, provavelmente vou-lhe dar novamente um bocadinho de cera para ela manter o seu aspecto. Uhum. Porque as madeiras secam. O verniz, de alguma maneira, até não deixa a madeira respirar, não é? É um problema. Não é? Por exemplo, o caruncho, não é? Quando pões cera, muitas vezes também consegues. O verniz, embora digas não respire, mas ele no fundo ajuda-te a manter a madeira também. Fica selada. O problema do verniz é que risca, não é? Ou seja, uma cadeira com cera, se ficar com risco, põe-se cera e fica outra vez bem. Uhum. Com verniz, temos que lixar tudo e envernizar, ou então dar um restaurador. Sim. É uma solução muito rápida. Que é prática e durável. Sim, e tipicamente as pessoas têm nos pés da cadeira, tipicamente estão lá, tem lá pancadas porque as pessoas rodam com os pés ou por outra razão qualquer. Com o restaurador, imediatamente aquilo desaparece praticamente. Ok, portanto, existem muitas maneiras de resolver isto. Carlos, não estavas a dizer que estávamos a lixar esta porque esta seria uma para envernizar, não é? Sim, esta seria uma para envernizar ou então colocar esta cera. Portanto, eu fiz esta experiência ainda há bocado. Não sei se a câmera está a chamar para aí, para ali. É melhor assim. Por exemplo, esta cera que está aqui é uma cera, se chama cera de antiquário, em pasta. A aplicação também é feita com o pano, não é? Sim. Basta passar pela cera. Fica assim. E basicamente, ainda há bocado dei aqui um bocadinho só para demonstrar a sua aplicação. Pronto, e rapidamente esta cera muda a cor da madeira, sim. Porque existe também com várias cores. Sim, a melhor maneira de ver se gostamos da cor da madeira depois de aplicada a cera é pegar um pano úmido e passam sobre a madeira. E basicamente aí vamos perceber como é que a madeira vai ficar. Porque a madeira, neste caso aqui, está seca, nós vemos pela cor que está seca. Se for uma madeira muito clara. Não altera a cor depois de seca?
Não, com cera não. Okay. Quer dizer, fica com a cor. Eu aqui estou a ficar, está a ficar com um aspecto escuro. Ela daqui a bocado vai secar um bocadinho, vai clarear um bocadinho. E é só necessário uma de mão ou temos que fazer, ou temos que aplicar várias? Eu diria que uma de mão é o suficiente, sendo que eu estou a aplicar esta cera aqui agora e se calhar amanhã o que iria fazer, ou daqui a umas horas, era passar luz, portanto com um pano novamente destes, seco, e simplesmente... E a aplicação, agora não vai funcionar porque não está seco. A aplicação não, de uma segunda de mão não vai escurecer. Não, já não escurece mais do que aquilo que nós estamos a fazer. Mas eu estou aqui a utilizar uma cera que tem cor. Esta especificamente tem cor. Isso é carvalhas. Sim. Agora, se utilizar uma cera que não tenha cor, a melhor forma de ver como é que ela vai ficar no fim é passar com um pano úmido na madeira e já se nota, já se vai perceber como é que ela vai ficar por causa da cera, dependendo das madeiras, pode dar alguma cor. Uhum. Portanto, a melhor forma de fazer isso é mesmo essa. Porque se passar com um pano úmido antes, aquilo seca e pronto, volta ao estado natural. Por isso o melhor que se faz é fazer um teste e logo... Talvez numa zona que não seja tão visível. Sim, talvez dentro. Exatamente. Sim, mas se for com o pano úmido não faz diferença, sim, seja claro, visível sim, ou não, porque ela depois retorna. Uhum. Neste caso aqui, eu fiz a experiência um bocadinho antes, quando nós estávamos aqui a ver, só para ver se gostávamos do resultado, e gostamos. É uma cor semelhante a esta que está aqui, portanto, teoricamente, se eu lixasse tudo e depois aplicasse este produto nela toda, ficávamos com uma bela cor, na minha opinião. Sim, sim. Perfeitamente homogénea, portanto, a lixa que nós demos também ajudou. E é fácil de aplicação, como estamos a ver. Sim, é fácil de aplicação, e se fosse ainda por cima, noutras mãos, portanto, novamente. E aquilo que, depois de ter feito isto, passado uma hora ou duas, até se nota que temos aqui um bom toque, é só passar com um pano destes e fica já com o aspecto acabado. É como os sapatos, não é? Pões a... uma questão. Também dava para pintar? Dá para pintar, sim. Agora, quando se pinta... Por acaso não referimos aqui as tintas, não é? Foi só ser verniz, mas também dá para aplicar uma tinta. Dá para aplicar, sim. Eu podia... Há muitas pessoas que fazem um upcycling pintando isto de uma cor diferente, um branco, um rosa, seja o que for. E também pode passar do verniz para a tinta, não é? Sim, mas depois ao contrário já é diferente. Portanto, depois de pôr... ao contrário, da tinta para o verniz, sim, já não é... Já não é assim tão simples. Ok. Tem que se decapar. Tem que se decapar, exatamente, é o que ele está a dizer. Portanto, com a tinta, nós vamos aplicar aqui realmente uma camada de tinta que vai se introduzir em todas as festas possíveis e imaginárias, fica bem, obviamente, é um upcycling, está muito em voga neste momento, mas é uma opção e acho que é uma opção válida. Tem que ter em conta que tens que escolher bem a cor que querem pintar, porque voltar atrás não é tão fácil e é muito trabalhoso. Por exemplo, é válida, mas requer toda a preparação para que seja feita com sucesso. Não? Certo. Seria a mesma coisa, lixar a madeira primeiro, prepará-la toda e depois aplicá-la com a tinta que se escolheu, deixá-la secar, não é? Obviamente, e fica muito bem. Portanto, esta cadeira pintada de branco ficava linda também, na minha opinião. Uhum, claro. Okay. Mas de certeza que... O problema realmente aqui, não é problema, é o trabalho, realmente o trabalho é de lixar. Porque esta cadeira teria que se lixar aqui muita coisa. Sim, porque com a ideia que eu tenho é a parte mais chata, chamemos exatamente, assim. Exatamente, porque depois a tinta não vai agarrar bem ao verniz, não é? Sim, sim, portanto, tem que se tirar o pó com um pano. Eu até acredito que depois muitas pessoas desistam por causa do processo de lixar. Se for simples, essa é complicada, mas se for uma cadeira mais simples, não é? Já mais fácil pintar. Eu pessoalmente acho que esta atividade é uma atividade que é calmante. Portanto, na minha opinião, acho que não é chatice nenhuma. Eu acho que não é uma chatice nenhuma. Terapêutico. Se só está a fazer por gosto, se faz por gosto, não, não cansa. Agora, obviamente, como profissional que faço isto todos os dias. E numa cadeira, já que falamos em lixar, é mais fácil também a manual, não é? E fazemos a lixagem manual. Numa cadeira desta tem, natureza... Tem esses pormenores, sim, esses relevos, as pernas também têm... Sim, eu aconselho a fazer manual, porque se fizer com uma máquina, para já utilizam uma lixadora daquelas de rato, aquele triângulo, ou uma lixadora orbital, mas correm o risco de fazer asneira. Ou seja, se não aplicarem a pressão de uma forma correta,
podem criar ali buracos. Sim, sim. Porque elas são rápidas, mas também são rápidas a estragar. Ok. Portanto, nestas peças, manual, sempre, em peças como uma mesa. Aí podem utilizar uma lixadeira orbital. Ok, já facilita. Sim, um design mais moderno. Sim. É mais uma lixadeira de banda. Não aconselho a ninguém que não tenha prática. Aquelas. Porque essa aí, se não só deixar aquele no canto, no local. Pode até acabar por destruir a peça. Vai, né? Estraga a peça. Ah, estraga mesmo, sem reparação. Pronto, estamos a terminar. Muito obrigado pela vossa presença. Obrigado, nós. Quero deixar algum conselho, algum apelo para. Procurem no Repair Café. Bem, primeiro é não deitem fora as coisas que têm reparação. Essa é a ideia base, não é? É o motivo que estamos aqui hoje. Outra coisa que se calhar podemos dizer que é assim, nós gostávamos que existissem mais Repair Cafés. Há poucos. O nosso é o mais antigo e foi o primeiro, mas era muito interessante ver estas iniciativas acontecerem em vários sítios. Estão sempre disponíveis. Nós estamos disponíveis para ensinar como é que é o próprio processo. Mas sim, basicamente, eu não sei se vocês querem também dizer mais alguma coisa. Não tenho certeza. Eu já falei demasiado. Okay. Então, eu agradeço a vossa presença. Carlos, Miguel, Rafael, obrigado uma vez mais. Nós já tínhamos estado juntos e voltámos a estar novamente juntos, porque é importante o Repair Café, nomeadamente num evento de Dias da Sustentabilidade, é extremamente importante a vossa presença. Ficaram perguntas para responder. Antes de mais, obrigado que teve na nossa companhia, na nossa presença. As perguntas ficaram por responder. Nós vamos dar uma resposta mais tarde. Garantimos que todas as vossas perguntas irão ter uma resposta da nossa parte. Obrigado e um bom dia.